ao vivo, mas depois, porque as primeiras pessoas começam a entrar alguns segundinhos depois. Então, seja muito bem-vindo. Hoje a gente está aqui para falar como vender mais em restaurantes. Pessoal, bom dia para vocês. Aos que entram aqui, muito bom dia. Contem para mim, pessoal. Conseguem me ver e me ouvir com clareza neste 11 de maio de 2021. Bom dia, pessoal. Hoje a gente está aqui, como eu estava dizendo, a gente está aqui para falar sobre como vender mais em restaurante, sabe? A gente tem tantas... é bem comum aqui o pessoal sempre pedir dicas e entender como a gente... A gente falou de conteúdo, né? Na terça-feira da semana passada. Ah, legal, como é que isso se aplica para negócio de alimentação, para, enfim, restaurantes. Quando a gente fala de logística, ou quando a gente falou sobre uns aspectos de pandemia também para o varejo de moda, que também é uma live que está aqui, que eu fiz na companhia de Rodrigo, nosso cliente da Data System. E muitas pessoas, como é que a gente, sabe, aplica esse conceito, isso que vocês estão discutindo, para o mercado de restaurantes, de alimentação. Então, pessoal, faz muito sentido que a gente discuta o que a gente está aqui hoje para discutir, né? Que é como vender mais em restaurante. Desde o início do cenário de pandemia, aí há pouco mais de um ano, tem vários setores que foram mais afetados, né? A gente pode pensar imediatamente o setor hoteleiro, o setor de viagens, mas também restaurantes e outros tipos de negócio que até mesmo nas oportunidades em que o comércio abriu frente às limitações de... As limitações não, né? Frente às regulações de distanciamento social, muitos dos negócios que abriram foram varejo, foram alguns tipos de serviço, mas o food service, como a gente chama na V4, como os restaurantes, muitos deles não tiveram essa oportunidade e se mantiveram fechados, inclusive sendo forçados até a mudar o modelo de negócio para sobreviver a esses períodos, aí, principalmente no que compete ao take-out, ao delivery, né, às entregas e a possibilidade de coletar a alimentação no ponto de venda. Então hoje aqui, assim, ó, o conteúdo que a gente reuniu aqui para discutir sobre como vender mais em restaurante, ele compete um pouco, tá, de várias boas práticas sobre projetos da V4 Company neste setor. A V4 atua com vários tipos de negócios diferentes, a grande maioria deles sendo negócios locais, que dependem de PDV físico, que não vende pela internet, e o setor de alimentação é um desses tipos de negócio. Então eu tenho aqui 10 coisas, tá? Uma lista, a gente tem tido sucesso aqui em discutindo sobre lista, uma lista de 10 coisas que se pode fazer para vender mais no restaurante. O que é importante tu lembrar aqui, olha, talvez algumas dessas práticas não necessariamente vão se adaptar para o teu negócio, para o teu cliente. Muitas vezes a gente sabe que a gente tem aqui várias pessoas que, como nós, também são cientistas do marketing, então querendo entender esse tipo de conteúdo, obviamente, para prestar o seu serviço. Das dicas aqui, a gente foi um pouco do que é mais abrangente, do que se aplica a mais tipos de negócio, para ir reduzindo para alguns tipos de negócio de alimentação, que talvez sejam mais nichados, tá? Então, pessoal, o que eu devo ter em mente aqui, tá? Agora são 7h48, vamos fazer 5 minutos que a gente começou essa live, e a gente vai ter muita oportunidade aqui, a gente tem usado uns slides na tela, então eu vou dizer por horas assim, meu, tira um print disso aqui, legal, vai ser importante para tu depois, quem sabe quando estiver pensando sobre o assunto, ter uma referência sobre cada um dos tópicos que a gente está dizendo, né? Se tu tá dirigindo, meu irmão, se tu tá começando o teu dia aí e tá só ouvindo, fica atento para dar aquele screenshot quando for oportuno. Essa é a minha dica. E, pessoal, uma coisa que a gente tem que entender, sendo que a gente vai dizer assim, eu tenho um e-commerce, agora eu vou vender mais, eu tenho um PDV, eu preciso vender mais. A gente nunca vai estar tendo novos resultados ou melhorando os resultados que a gente tem se a gente não tiver disposto a fazer algumas coisas diferentes. Então, muito do que eu vou discutir aqui, do que eu vou sugerir para você, vai depender de você, cara, fazer alguma coisa um pouquinho diferente, adaptar processos, engajar, quem sabe, a tua própria equipe para abraçar aquela ação e, de fato, ter uma unicidade nas nossas estratégias. Então tá, pessoal.
Outra coisa sobre alimentação. Eu imagino que, assim, para quem tá à frente desse negócio, não é novidade, mas a grande lucratividade, como vários tipos de negócio, e-commerce é um deles, a grande, assim, o que vai trazer dinheiro pro negócio não mora no consumo do cara que consome pela primeira vez, né? Não mora no novo cliente. Geralmente, a maior parte da tua receita vai vir daqueles clientes que são recorrentes, de que tem, em alguma forma, algum hábito de consumir no teu estabelecimento de alimentação. Seja o teu negócio uma pizzaria, que o cara vai, quem sabe, comprar toda semana, ou seja o teu negócio um buffet, que o cara vai lá todos os dias para almoçar, né? Fazer o almoço. Respondendo duas perguntinhas aqui, uma da Letícia e uma do Matheus, tá? A live sempre fica aqui salva no IGTV da V4 Company. Então, assim, vocês vão ver, inclusive, que tem algumas séries e todos os live class que a gente faz aqui estão disponíveis lá. E lá tu pode encontrar. E a Letícia pergunta: olha, como sabe, como faz para colocar os slides na tela? Cara, é uma feature construída dentro do Instagram. Joga no Google que vai ver detalhezinhos. Mas é bem simples, viu, Letícia? Sugiro. Beleza. O dinheiro mora no LTV e a aquisição sempre vai custar. Então, quando a gente vai estar falando de estratégia sobre como eu posso vender mais em restaurante, vai ser mais barato vender mais para quem a gente já adquiriu, para o cara que pede pizza toda semana, para o cara que come o X, o Bom e Velho X aqui no Rio Grande do Sul, 3 vezes na semana, ou aquele cara que almoça todo dia no mesmo restaurante, como sua rotina de almoço, por exemplo. Então, quando a gente vai estar discutindo de aquisição, a gente vai estar falando de um tipo consumo que vai ser mais caro. Eu vou pagar mais caro pro cara que vai comer pela primeira vez no meu negócio do que, obviamente, aquele cara que já é meu cliente. Então tá, vamos balizar isso aí. Esses 4 pontos. Aquisição é cara, o lucro mora no lifetime, na recorrência do cliente, e que a gente vai sim ter que fazer algumas coisinhas diferentes para vender mais. Vamos lá, pessoal. Qual seria o meu primeiro ponto para que a gente... Meu primeiro ponto, o que, que de fato é o... Como é que você vai começar, sabe? Como é que tu vai terminar essa live aqui e começar a mexer para vender mais? E aí eu te digo uma questão muito simples. Sites de avaliações. Cara, muito pode parecer que você pensa assim: ah, não, mas eu tô aqui na cidade de Canguçu, aqui no Rio Grande do Sul, no interior. Cara, não adianta eu ter a minha página lá no Guia Mais. Porra, ninguém vai pesquisar sobre o meu negócio em Canguçu, no Rio Grande do Sul, através da internet. Aqui o meu mercado é local. As pessoas que circulam no meu restaurante, na minha padaria, no meu... avaliações de vários tipos de estabelecimento, de hotelaria, mas também muito entra a alimentação. Então você vai pensar, pô, se você pesquisar por isso, você vai pensar: não, cara, isso aí é coisa muito, muito do mercado americano, Yelp bomba lá. Aqui no Brasil ninguém tá ligado no Yelp. Mas eu te digo, se alguém tiver ligado no Yelp, a chance de tu de aparecer para esse cara é singular. Então, o que, que eu quero dizer? Cara, primeiro, o Google Meu Negócio é uma coisa assim super simples. O Google incentiva pra caramba a definição disso. Outras pessoas podem ir lá: ah, aqui tem a pizzaria de João, esse é o endereço dele. Cria as informações básicas de My Business, né? De Google Meu Negócio. E o próprio Google vai indexar aquilo ali. Mas o meu negócio, ele é uma ferramenta muito importante do próprio cara tomar conta, né? Do próprio gestor, da própria liderança desse estabelecimento de comunicação, se ele já tem lá e não é dele, reivindicar aquele ponto do meu negócio como um estabelecimento dele. Existe processo de verificação do Google, obviamente, para uma outra pessoa não fazer isso para você, mas é importante. Ali no Google Meu Negócio, tu vai poder ter não só a chance de ter avaliações, como basicamente em todos os outros sites que estão aí na tela para ti, e agora é aquela hora que eu digo: tira o print, cara, tira o print, quando tu vai colocar na lista lá, quando tu vai pensar: não, agora beleza, eu vou estar, todos os meus negócios vão, todos esses sites de avaliação vão conter o meu negócio ali, para poder dar uma avaliação, para poder descobrir algo mais a respeito. Então, um print dessa tela vai colaborar para tu não perder nenhum dos que eu estou sugerindo aqui. E tu vai poder fazer postagens. Essas postagens vão aparecer para quem pesquisa pelo teu negócio, para quem pesquisa pela cidade, para quem estiver discutindo ou avaliando questões do mapa, né, das rotas ali da região. É muito importante, sabe? Ajuda muito
de verdade. E eu diria que é o primeiro passo. Não tem nenhum tipo de negócio de alimentação que não poderia estar presente nesses locais e estar disponível para o público poder falar sobre você. É uma grande oportunidade de gerar prova social, que é um tipo de conteúdo que a gente discutiu que é importante fazer para vender mais. Se tu não tá ligado nisso, se não tá claro para ti esse assunto, volta na live da semana que vem, que foi exatamente sobre isso que a gente discutiu. E se aplica, ó, o Alfred perguntando, mas isso também se aplica para apps de food tech? Eu acredito que sim, tá? Porque vamos pensar que talvez não todas as sugestões aqui, porque isso é muito de avaliação de serviço. Mas se você tem um software de serviço, um software as a service, que foca no mercado de alimentação, talvez algumas questões como, sabe, o Google Meu Negócio, o Reclame Aqui, vai ser relevante de se ter, mas não necessariamente talvez os outros. Mas aqui, cara, negócio de alimentação, tu tem aquele buffet, tu tem uma padaria, tu tem aquela pizzaria, é simples. E estar presente nesses ambientes é garantir que a gente não vai estar errando pelo básico. Isso é muito importante. Quando a gente pensa em estratégia de marketing, a gente não vai ter aquela estratégia vertical que vai ser a resolução de todos os problemas. A gente vai ter que ter uma estratégia mais ampla. A gente vai ter que ter, de fato, diferentes estratégias que vão compartilhadamente, por assim dizer, dar o resultado que a gente busca. Beleza, sites de avaliação, é aquele primeiro ali, é o must have, e aí eu vou discutir um outro assunto. Esses apps de delivery, né? O iFood, o Uber Eats, o Rappi, o... tem outros marketplaces, por assim dizer, de serviços de alimentação. Isso daqui eu já vi, tá? Eu já vi empresários dizer que, cara, é ruim, o iFood me toma um percentual muito grande, a comissão do negócio é muito grande. É, às vezes, a relação que eu tenho com aquele cliente, ela é intermediada pelo aplicativo, então às vezes eu não vou poder me comunicar com ele da maneira que eu gostaria ali, às vezes só pela plataforma do aplicativo. Mas para entender se delivery vale a pena para o teu negócio, a gente tem que reduzir a um ponto muito importante, tá? Que é, lembra que a gente falou no início, agora alguns minutinhos atrás, que o cliente que eu tenho pela primeira vez, ele vai ser um cliente muito mais caro do que o cliente que já é recorrente, do que os esforços que eu posso fazer para vender mais para esse cliente que já é um cara familiarizado com o meu negócio. É dessa maneira que a gente tem que ver o aplicativo de delivery, né? Para vários tipos de negócio, confiar no delivery como um canal de geração de demanda, sem tirar nem pôr, sem promover nenhum tipo de relacionamento específico com aquele cliente, é suficiente, é bom, é lucrativo, é um bom negócio. Mas como a gente pode melhorar, né? Pô, se eu vou estar pagando X% para o iFood, 10% para a Rappi, 15%, 16%, seja como forem as taxas de cobrança do aplicativo nessa região, a gente tem que entender que os marketplaces, isso expande até a discussão sobre os negócios de alimentação, isso vai muito além, vai o cenário de e-commerce, que eu acho que eu já dei alguns exemplos aqui hoje, que algumas coisas relacionam. Então assim, o marketplace ele vai ser importante para aquisição. E agora vamos pensar o seguinte, eu, Daniel Grudzinski, estou locado em Porto Alegre, no Rio Grande do Sul, na Grande Porto Alegre, e eu sou muito fã de uma pizzaria, muito, muito fã, tá? E daí toda semana, eu espero aquela quinta-feira, sexta-feira, seja qual for o dia ali que eu coloquei na minha agenda para comer aquela pizza, e eu fico atento, eu vou lá no iFood e pum, vou colocar aqui para, de fato, comprar a pizza do cara, receber na minha casa e comer, vai ser uma alegria. Agora, eu sei que eu vou fazer isso de maneira recorrente. O que é que o profissional, o que é que o negócio vai poder fazer para quem sabe que nas próximas vezes eu não venha pelo app, mas eu venha direto na pizzaria? Isso a gente vê presente em vários tipos de negócio, como eu vou entregar aquela pizza, eu vou colocar um recadinho, eu vou colocar algum incentivo pro cliente fazer um contato, entrar em contato com a minha marca de alguma maneira que não seja pelo aplicativo. Porque daí o aplicativo ele vai servir como uma aquisição para o nosso negócio. Eu vou utilizar ele de fato para ganhar novos clientes, mas para que eu possa fazer esses novos clientes consumir novamente, eu posso, tá? Não é que você precisa, mas você pode não depender do aplicativo para fazer isso de novo.
Eu estou familiarizado que tem, principalmente alguns aplicativos assim, de abrangência mais local, alguns marketplaces que tem uma negociação clara de que isso não é a proposta deles ou que isso não pode fazer, né? E o que, que a gente precisa entender? A gente precisa entender que, cara, vale a pena estar presente, vale a pena adquirir um cliente que pode ser mais caro, mas que na recorrência vai ser algo relevante para ti. E aí a gente parte no terceiro ponto, tá? O terceiro ponto é algo muito, muito importante, porque é alguma coisa que também relaciona para vários tipos de negócio, e existem negócios de alimentação que fazem isso muito bem, mas existem negócios que simplesmente negligenciam o bom e velho cadastro do cliente. O bom e velho sistema de CRM que vai fazer com que o cara que passa no checkout do teu negócio, e aí isso se aplica bastante para estabelecimentos de buffet, por exemplo, ou de... que a gente tem o costume de frequentar mais frequentemente, né? Por que, que eu bato tanto no ponto do CRM? CRM é muito importante porque se você compilar o nome e o contato da pessoa que consumiu com você, qual foi o produto que ela comprou, qual foi de fato o produto que você vendeu, o serviço que você ofereceu ali naquele ambiente de alimentação, qual foi o ticket disso? Ah, vamos dizer, foi o cara pagou R$70 na pizza, mas o ticket total foi R$100 porque ele levou mais 3 refri e 2 sobremesas, tá? Exemplo. Qual foi a forma de pagamento? Esse cara pagou no dinheiro? Esse cara pagou... não sei, agora a gente tem o Pix como meio de pagamento, mas esse cara pagou no crédito? Esse cara pagou no débito? E qual foi o dia e o horário que esse cara consumiu no meu negócio? Esses 1, 2, 3, 4, 5, esses 5 pontos, tá? São muito importantes da gente poder coletar. Porque essa é uma informação que, via de regra, está disponível ao empresário, ao gestor do negócio de alimentação, em todas as oportunidades de checkout. Eu entendo que diferentes negócios vão lidar com a oportunidade de coletar os dados do cliente de maneiras diferentes. Quando a gente tem, vamos dizer, um buffet de alto fluxo, que, né, agora até é difícil por causa das limitações de lotação nos ambientes, mas vamos dizer, negócio de alto fluxo que, cara, por hora vai ter, vamos dizer, vamos reduzir isso daí, que por a cada 30 minutos vai atender 35 ou 25 diferentes clientes que passam pelo checkout, pode ser mais complicado para cada um naquele momento coletar o nome do cara, o contato, o produto, compilar o preço da questão e tal. Obviamente vão ter sistemas de gestão que já tem essa solução integrada, isso é bem comum mesmo, mas esse tipo de prática tem que ser, tem que, de fato, não pode ser negligenciado, procrastinado, tipo, ah, coletar os endereços do meu público é importante, mas eu vou começar a fazer semana que vem, ou mês que vem, ou ano que vem. Beleza, tá? Quando tu tomar essa decisão, tu tem que saber que a oportunidade de vender mais também vai ficar para a semana que vem, também vai ficar para o mês que vem, também vai ficar para o ano que vem. Porque a partir desses dados, uma vez que a gente tem um histórico desses dados, a gente pode começar a criar ofertas específicas, basicamente assim, ó, dar novos motivos para o pessoal consumir de novo, tá? E isso é muito, muito chave. Em algum momento você vai ter que fazer, se você quiser de fato mudar a maneira que você lida com as vendas do seu negócio. Isso muito pautado em negócios de alimentação, e é hoje o assunto que a gente está discutindo aqui. Tira o print antes de ir adiante, 2 segundinhos para tu tirar o print da tela, para você lembrar de quais são os itens fundamentais que você deve fazer na coleta das informações. Vamos adiante, pessoal. Os 3 primeiros pontos sobre o que pode ser feito para vender mais restaurantes já foram aqui discutidos, e agora eu vou para um 4º ponto. E aí a gente começa a se tornar um pouco mais exigente no que a gente está fazendo para nosso negócio de alimentação, para o nosso food service vender mais. Conversões offline, tá? Isso pode ser um bicho de 7 cabeças, isso pode ser uma primeira vez que muitos de nós aqui, muitos de vocês estão lidando com isso e podem não saber bolhufas do que diz respeito, tá? O que, que eu posso te dizer? Eu vou explicar agora isso. Você tem aqui no Roy Hunters, o podcast oficial da V4 Company, da InfoMoney, joga no Google, tu vai encontrar facinho.
que já discutiu sobre esse assunto, tanto quanto um assunto muito similar ao conteúdo dessa live, mas também discutiu especificamente sobre conversões offline com especialistas que podem traduzir isso em letras muito simples para a gente. Mas basicamente o que, que é? Quando a gente tem uma campanha, a gente faz campanhas através das plataformas de mídia, como Google, como Facebook. Quando a gente fala de Facebook, a gente fala de Facebook, a gente fala de Instagram também. E quando eu estou fazendo mídia para essas pessoas e eu tenho um sistema de CRM no meu negócio, eu posso, a cada período, vamos dizer que numa recorrência semanal, eu posso fazer uma extração dos dados, de aqueles dados que a gente falou no slide anterior, do meu sistema, e fazer o upload disso na ferramenta de anúncios do Google ou do Facebook, para que a ferramenta possa cruzar esses dados e te dizer o seguinte: X% das pessoas que estiveram em contato com a tua comunicação no período tal vieram a consumir no teu negócio. Isso é muito, muito importante, porque tem vários indicadores, várias métricas, vários números que a gente pode tirar a partir desse tipo de esforço. Eu não vou mergulhar nesse mérito agora, porque você pode buscar lá no Roy Hunters um aprofundamento maior desse assunto. Mas por que, que isso é importante? Porque muitas vezes, quando a gente está investindo mídia digital para gerar tráfego num ponto de venda físico, seja se a gente está falando de varejo, seja se a gente está falando de negócios de alimentação, restaurantes, ou de outros tipos de serviço, vai ser muito importante a gente criar maneiras de medir o investimento, o retorno que a gente está tendo sobre esse investimento. A gente sabe que o marketing, ele não é linear. Não é a jornada do cliente, não é... Eu vi um anúncio do Google, eu vi um anúncio no Facebook desse negócio, eu fui lá consumir, eu comprei e foi assim. Cara, não é tão linear. Ele pode ter passado na frente do teu negócio por ser local e depois ver isso no próprio ambiente de redes, ver isso no Instagram, ver isso quando ele estiver pesquisando por outras coisas lá no Google, né? Cercar a comunicação desse cara. E muitas vezes é difícil a gente ver, pô, tô investindo 10 mil, 12 mil, 5 mil em cima dessas estratégias de levar fluxo ao ponto de venda físico. No caso de restaurantes, isso é muito aplicável. No caso de negócios de alimentação, food service, como a gente chama, é muito aplicável. E as estratégias de mensurar a conversão offline pode ser um grande passo para a gente afunilar e se tornar, fazer com que esse processo se torne mais assertivo. Tira um print disso para tu lembrar depois. Ah, são conversões offline. Pesquisa um pouquinho mais sobre isso. Vê o podcast do Roy Hunters, porque é uma ferramenta importante para tu mensurar o que está dando certo e muitas vezes até encontrar uma maneira de pivotar o que tu está fazendo para ter mais resultados no ambiente físico. Aí a gente começa a ir por outros sítios, né? Por outras maneiras de poder vender mais em cima do meu negócio de alimentação, que parte também do investimento de mídia, tá? O que, que eu tenho? Quando eu tenho um ambiente para fazer remarketing, tá? Esse é o tópico, você que está ouvindo, para fazer remarketing. Por que, que remarketing é o quinto aspecto que eu sugiro que a V4 pratica justamente para fazer negócios de alimentação venderem mais? A gente falou lá no início, eu posso estar sendo repetitivo com isso, mas é para fixar na tua mente, de que a lucratividade mora no lifetime value, né? No LTV, no valor do cliente ao longo do tempo. E o remarketing é uma grande ferramenta para que a gente possa dar, mais uma vez, novos motivos para público que já comprou ou ainda, entre aspas, correr atrás de um público que de alguma maneira interagiu com o meu negócio, interagiu com o meu espaço, mas ainda não tomou a decisão de consumo. O remarketing, ele é muito simples. Quando a gente fala de uma landing page, quando a gente fala de site, quando a gente fala de ambientes digitais, a gente já discutiu sobre o famoso pixel, né? Ou a tag de acompanhamento do Google. O que, que são esses elementos, tá? Também é um aspecto que você pode mergulhar mais profundo, mas de maneira resumida, eles são linhas de código que vão criar registro dos usuários que circulam naquele ambiente para que posteriormente você possa tentar buscar públicos parecidos com aqueles dentro das plataformas de mídia ou para que você possa fazer remarketing, que é
imprimir uma comunicação, imprimir um anúncio para esse público que já passou por algum negócio seu. Então isso é muito importante, assim, a gente pode criar remarketing de vários elementos diferentes. Mas por que que é uma coisa que importa e que é uma... Se eu estou fazendo mídia, que já mora no tópico 4 também, que é um envolvimento para que a gente possa tirar a melhor produtividade da nossa mídia, garanto que você tenha campanhas de remarketing. E como eu falei, vamos dar um exemplo que todo mundo conhece. Quando você está pesquisando por uma televisão, vou comprar uma televisão lá para casa, televisão 45 polegadas, 50 polegadas, 55, 42, você começa a pesquisar sobre isso. Imediatamente depois do seu estímulo de entrar no telefone ou entrar no computador e pesquisar, buscar, saber preços e navegar por sites com esse eletrodoméstico que é a televisão, você vai ser, assim, sem misericórdia, perseguido por isso durante um período determinado de tempo. Às vezes pode se estender ou pode ser ali 24, 12, 48 horas depois daquele acesso. Mas esse é o famoso remarketing. Isso funciona, isso se aplica para os negócios de alimentação. Quando a gente tem alto fluxo e a gente tem pessoas que vão dizer, eu vou falar mais lá para frente, mas que vão fazer check-in no seu lugar, no seu estabelecimento, ou que o cara que vai lá pegar a pizza, pegar o xizão para a família, pegar as carnes do churrasco que ele está pegando para comer em casa, ele pode fazer um post, ele pode marcar o teu local. E várias maneiras da interação com o local pode gerar ativos para você fazer remarketing. Então, o que que o remarketing gera? Gera a possibilidade de dizer o seguinte: Daniel, tu comeu aqui na semana passada. Tu gostou desse tipo de produto. Tu, quem sabe, não quer comer de novo esse produto por esse incentivo aqui? Ou porque ele é muito bom e ele se justifica por si mesmo? Porque tu gostou de comer, que eu sei, porque tu sempre come no meu restaurante de X em X tempo? É esse o poder que o remarketing nos dá e você não pode negligenciar isso. Vamos lá, galera, vamos adiante, tá? Vamos, a gente chegou na metade do caminho e eu quero só recapitular o que a gente discutiu aqui. Você vai poder ver isso depois no gravado, mas é muito importante a gente lembrar que, cara, qual a primeira coisa que eu posso fazer para o meu restaurante vender mais? Me cadastrar, criar um perfil, criar um ambiente do meu negócio, tudo que é site de avaliação, tudo que é site de avaliação. Então não reclame aqui, para que se alguém dizer que a minha comida estava ruim, que o meu atendimento foi errado, eu possa justificar para essa pessoa ou ainda ir atrás e ter a chance de fazer esse cara virar um grande defensor da minha marca. Aí depois a gente discutiu sobre o quanto que os aplicativos de marketplace de alimentação, como Food, como Rappi, iFood, Rappi ou Uber Eats, podem ser relevantes para o negócio. A gente falou do Santo CRM, do bom e velho cadastro do cliente. A gente falou sobre como mensurar campanhas com conversões offline e agora a gente falou de remarketing. A segunda metade da nossa conversa aqui, galera, vai ser menos sobre questões técnicas que podem ser feitas e mais ainda sobre as estratégias go-to-market, que eu posso, de fato, absorver agora, ver nessa terça de manhã e, quem sabe, até terça de noite, até quarta de manhã, já tá colocando isso em prática. Então, vamos lá. O sexto aspecto, cara, que é meio básico, e tu vai dizer, porra, Daniel, isso eu já sabia, pode não ser tão óbvio para muitos dos colegas que nos acompanham aqui. Ofertas de fidelidade. Mais uma vez, o lucro mora no LTV. A maior receita pelo usuário mora quando eu incentivo meu usuário a trazer receita para o meu negócio várias vezes. Simples assim. Ofertas de fidelidade são muito comuns em vários tipos de negócio e você já pode ter uma proposta, você já pode ter uma campanha desse tipo rodando no seu negócio. Então vamos fazer o seguinte, se você é do time que já faz isso, bom, vamos começar pelo time que não faz isso. O time que não faz isso tem que começar a fazer. Seja qual for a tua dinâmica, o teu incentivo de dar novos motivos para o teu público voltar para consumir de ti, cara, tu tem que fazer. Seja qual for o benefício que tu vai dar, seja qual for a frequência, não fazer é saber de que você perde uma boa e grande oportunidade de vender mais seu restaurante no seu food service. E para o time que já faz isso, Vamos desconstruir, vamos pensar em coisas fora da caixinha. Geralmente, como é que funciona esses negócios de fidelidade? Vamos lá para um lance mais simples, tá? Vamos dizer assim, cara, eu tenho uma quitanda, não sei se esse é um termo ainda popular, mas eu tenho uma infra limitada, seja um stand, que stand é mais universal. Eu tenho um stand aqui de alimentação, eu vendo um tipo de docinho dentro de um shopping,
Mas, cara, eu não vou ter tempo de, talvez, pegar a informação de todos os meus clientes. Talvez o marketing de tráfego no PDV seja mais difícil de fazer porque eu tenho grandes varejistas à minha volta que talvez possam estar fazendo campanhas similares e a minha mídia competindo com esses grandes pode não ser tão produtivo. Cara, oferta de fidelidade. Não necessariamente precisa assim, você comprou um docinho aqui, no décimo docinho que você comprar com a gente, você vai ganhar mais um docinho, você vai ganhar X coisa. A gente tem que criar, nessa jornada de fidelidade, vários estímulos para o cara querer consumir de novo. E eu diria o seguinte, estudando o teu negócio, se tu tem um CRM, tu pode avaliar a frequência de consumo do teu público, tu pode avaliar o ticket que ele faz, e esse é o valor de um CRM. É poder olhar para uma estratégia de retenção, que é a oferta de fidelidade, e ter insumos para... Sacou? Olha o que eu posso fazer se eu tivesse informação. Então vamos lá. Cara, se no décimo... Pizzaria. Se na décima compra que o cara fazer, na quinta compra que o cara fazer, tu vai dar um pizzão de graça para ele, o que tu vai dar na segunda compra? Quem sabe vai dar um refrizinho grátis, tu vai dar X% de desconto, tu vai, quem sabe, dar mais um molho de acompanhamento. O que ele vai fazer na terceira? Criar pequenas vitórias para que esse cliente siga adiante nas estratégias de fidelidade, nessas estratégias de retenção, de dar novos motivos para o cara consumir lá, vai ser muito melhor. Tipo, quando a V4 era bem pequenininha, incubada na universidade, a gente não tinha muito espaço de alimentação. A gente tinha que ou descer e comprar na cantina da universidade, que era super faturado. Pão de queijo custava lá preço de duas passagens de ida e volta, né? Então, assim, a gente saía da universidade para procurar. E tinha um stand que vendia somente salgados. Salgados e suco, salgado e refri. E eles tinham esse tipo de oferta de fidelidade. Só que tinha que comprar 10 salgados lá. Tinha que fazer 10 compras. E o que acontece? Eles davam um papelzinho. Aí em cada 10 compras que dava um papelzinho, eu guardava esse papelzinho pra, cara, eu vou chegar naquele décimo e eu vou ganhar aquela empanada, aquela coxinha top de graça, vou rir de barriga cheia. Só que o que acontece? A cada 3 vezes que eu comia lá, eu perdia 2 dos papelzinhos. E daí era tipo o cachorro correndo atrás do rabo. E nunca consegui coletar aquele décimo ticket pra ganhar a coxinha de graça. Então, tipo assim, pensa isso na tua oferta de fidelidade, garanta que tu tenha uma, cara, mas assim, pensa em como tu vai fazer isso no teu negócio. Porque se tu não tá fazendo, cara, de que adianta tu tá aqui ouvindo esse cara falar pra ti um monte de coisa que tu não vai fazer, que não vale a pena? Tira o print, não perde a oportunidade de colocar isso em prática. Agora a gente vai pro sétimo ponto. Esse também é uma estratégia de retenção. Member get member. Fazer com que o teu cara recorrente possa trazer outro cliente. Essa é uma estratégia de aquisição. Olha só que legal. Essa é uma estratégia de aquisição para eu ter novos clientes comigo, mas é pautado em cima de um coletas de dado de retenção. É aquisição, eu posso estar fazendo isso lá na minha estratégia de tráfego. Para quem ainda não está ligado, a V4 Company tem uma metodologia muito prática de vender com a internet. É o que a gente chama o método V4. Tráfego, engajamento, conversão e retenção. Cara, a gente tem toneladas de conteúdo sobre esse assunto no nosso YouTube, até mesmo aqui no Instagram e outros ambientes onde a gente produz conteúdo. Então, não deixa de pesquisar esse tal de método V4. Mas a gente avalia muitos dos aspectos como aquisição. A gente estava falando de app de delivery. Cara, vale a pena eu pagar X% da minha venda total para eu ter esse novo cliente? Imagina se você dá um incentivo para que um cliente ativo, o cara que já fidelizou, o cara que é fã do teu negócio, o cara que come aquela pizza toda santa terça-feira, e toda santa terça-feira ele faz um stories daquela pizza e marca a família inteira reposta, o cara é fã do teu negócio. Por que que tu não dá um incentivo para ele, que vai ter grande relevância para ele, e talvez para essa pessoa que ele vai trazer, que custe menos do que o percentual que tu tá pagando lá para Uber, para te trazer um novo cliente, lá para o aplicativo de delivery? Essa é a beleza da gente poder ter uma estratégia que ela é global, que ela não é só uma coisa. Ah, o meu negócio tá quebrando agora, então eu vou para iFood, eu só faço iFood. Entendeu? A gente tem que cercar o nosso cliente.
E o lance do member get member, cara, isso existe, você sabe, é mais velho que andar pra frente. Isso existe como estratégias de educação. Pensa na escolinha lá, o filho custa R$500 naquela escolinha. Mas se ele trouxer o irmãozinho dele, cada um vai pagar R$400. Ou, sabe, um incentivo de member get member. Cara, isso se faz em universidade, se faz em academia. Sabe aquele dia de tu poder levar um amigo no treino, de tu poder levar uma amiga pra fazer aquela atividade aeróbica XPTOY? Por que que a academia deixa tu colocar mais uma pessoa lá utilizando dessa infra e tudo mais? Pode parecer que é um benefício para ti de tu treinar acompanhado, e de fato também é, mas é um grande benefício para a academia, que vai ter um cara que não é cliente dele no âmago, no centro do que ele faz de melhor, que é prestar o seu serviço fitness. E a chance de converter esse cara é muito grande, e o custo para trazer esse cara é muito inferior a outras estratégias que a gente discute aqui. Tira o print disso aí. Member get member, mais velho que andar pra frente. Se tu não tá fazendo, meu irmão, tu tá comendo mosca, como muitos da galera dizia aqui no sul. Vamos lá, oitava estratégia que você deve e pode fazer pro seu negócio de alimentação vender mais: oferta específica. Isso tá bem na linha de muitas vezes dar novos motivos pro meu cliente comprar de mim, ou inclusive de aquisição. E por que que eu digo ofertas específicas, tá? Sempre que a gente trabalha com um negócio que tem uma sazonalidade específica, a gente tem um potencial no pico alto dessa sazonalidade. Vamos pensar Natal. Todo mundo que tem um produto relacionado a Natal. Vamos dizer que tu trabalha como Papai Noel num shopping, sacou? Só tem trampo, esse tipo de trampo, em dezembro. Então, em janeiro, fevereiro, mas enfim, todo o resto do ano tu não vai ter o que fazer se tu é um Papai Noel profissional. Muitos negócios de alimentação têm algo similar. Talvez aquela segunda-feira é o dia de super baixa de tráfego. Puta, eu vendo 300 pizzas na sexta-feira. Mas na segunda-feira eu vendo 6. Na terça-feira eu vendo 18, sabe? Ofertas específicas são ideais para que a gente possa qualificar dias de menor fluxo. Então isso se justifica muito assim. Ah, para pagar a operação do dia, o meu restaurante tem que, em média, ter 100 vendas. Ou tem que ter X volume de pessoas comendo lá. E nesse dia o meu restaurante não se paga, porque eu tenho um indicador inferior a isso, tá? Eu já conheci muita gente que sempre lidava com tomadas de decisão frente ao quanto aquilo ali estava funcionando na data, no dia, né? É uma visão um pouco afunilada, mas é uma das visões que se pode ter no negócio. Então, cara, na terça-feira eu não vendo nada, na segunda-feira eu não vendo nada, eu vou criar a segunda explosiva da minha pizza de pimenta. Eu vou criar o, cara, porra, sei lá, entendeu? O negócio de alimentação, ele pode ter tantos vieses, tantos ângulos de ataque, mas eu tenho certeza que se tu colocar, sabe, todas essas informações, esses tipos de campanha que a gente está discutindo aqui, tanto member get member, tanto oferta específica, tanto oferta de fidelidade, essas estratégias, elas podem e devem estar todas integradas. Então, oferta específica naquele dia tal pode estar alinhado com incentivo de retenção, de fidelidade. Se o cara comer de novo no dia tal, ele vai ganhar um lance diferente do que o cara que come pela primeira vez no dia tal. E se ele trouxer um cara, se ele trouxer uma outra pessoa no dia que tem oferta específica e ele já tiver consumido X vezes, sabe? A gente tem muita oportunidade de criar novas dinâmicas frente a ofertas específicas. E pensa, quando tu vai ter uma oferta específica que tu vai preencher um dia, ou tu tem todos os dias muito bom, tu não tá atacando a oferta específica como um aspecto de sazonalidade, então tu vai poder pensar o seguinte: eu vou criar uma oferta específica para testar um canal, eu vou fazer um anúncio de rádio. Porra, é uma coisa que eu até hoje não tenho experiência, eu já invisto em tudo que é tipo de mídia, eu já tô presente em todos os ambientes, mas não no rádio, vou testar rádio. Então, no rádio, tu vai colocar, quem sabe, uma promo, uma oferta, tá? Ofertas, pensa o seguinte, ofertas não significam promoções. Ofertas é a oferta que é trazida ao público. E promoção, geralmente, é uma boa oferta, uma oferta com um argumento óbvio de qualificação frente a uma oferta comum. Mas pensa na oferta, no que tu traz pro teu público. Se tu, num spot de rádio, for trabalhar canelone, então é uma pizzaria e tá testando agora entrar nesse segmento de massas, e daí tu começou a fazer canelone.
Porra, se tu tiver veiculando só num canal, a tua oferta específica de canelone, tu vai poder cruzar exatamente com a saída e os pedidos daquela oferta que tu tem e avaliar um retorno sobre o investimento de mídia e também um retorno sobre o investimento total naquele canal. Ofertas específicas também são coisas que você pode fazer hoje, cara, tá? E as duas últimas, ó, essa nona agora é bem legal, foi um colega que me sugeriu aqui dentro da V4, eu não tinha muito pensado nisso, mas é óbvio porque dialoga com outros negócios que a gente, com outros tipos de estratégia que a gente faz para outros tipos de negócio também. E a décima e última finaleira matadora é muito popular nos e-commerces e tu vai entender isso nos próximos segundinhos, tá bom? Não deixa de tirar o print dessa tela aí. Ah, qual é que era oito mesmo? A oferta o quê? De fidelidade específica? Tira aquele print para tu poder conferir depois. Galera, o nono ponto eu achei muito legal, que é o pague com um post, tá? Um post, né? Pague com uma publicação. Até o colega aqui que tava criando as telinhas aqui que a gente usa nessa live class, não havia compreendido quando eu coloquei no material para ele lá, só pague com um post. Eu achei legal, porque não parece estar óbvio, e quando eu ouvi da primeira vez, eu me senti da mesma maneira. Vamos pensar o seguinte, o teu negócio é de alimentação recorrente, ou sei lá, você vende viandas, né? Vende almoço para levar, né? Vianda, não sei se é um termo popular no Brasil inteiro, aqui no Rio Grande do Sul é bastante popular. E uma taça de vinho grátis, inclusive, acho que é uma questão do gênero que a Letícia comentou aqui. Por que pagar com um post é legal? Várias vezes você já viu assim, ah, utilize a nossa internet e Wi-Fi do nosso coffee shop se você compartilhar, eu tô aqui no Facebook. Então, tipo assim, isso é meio que uma coação. É tipo assim, olha, tu faz isso por livre e espontânea vontade, mas se tu fizer isso, eu te dou isso. Se não fizer por livre e espontânea vontade, eu não vou te dar esse acesso de Wi-Fi. O que muitas vezes não pode ser muito bem percebido pelo cliente. Mas pague com um post. Por que que pode ser uma coisa legal? Vamos dizer o seguinte, não precisa, cara, eu fui lá na churrascaria, gastei R$200, eu e mais oito colegas, tu vai dizer, oh, faz um post no Instagram e tá pago. Não é assim, obviamente, né? Vamos pensar o seguinte, pagar com um post, você pode estar lá pedindo um prato e um acompanhamento específico, que talvez é um produto que é super barato para você, tipo uma batata assada ali como acompanhamento de um outro prato, ela não pode ser comprada com dinheiro. Dá um exemplo, ela pode também ser comprada com dinheiro, mas ela pode ser comprada com um post. O cara pode dizer o seguinte, ah, se você quer um acompanhamento, faz um post no Instagram aqui, marca a nossa empresa, que esse vem de presente para ti, né? Porque você pagou com um post. Essa é uma estratégia simples, essa é uma estratégia que não depende de muita infra, a não ser a própria declaração de que isso é uma boa estratégia, talvez do treinamento do pessoal que faz o atendimento, dos garçons, das garçonetes, e vale a pena colocar, inserir, isso gera prova social. Isso faz com que talvez, ou se não for com o post, pague com uma avaliação. Vai lá no Google e, cara, dá a tua sincera avaliação lá sobre o que tu acha do meu negócio. E, obviamente, atende o cara bem para ele não difamar o teu negócio, se você, de fato, tem que fazer o cliente perceber como você quer ser percebido. Pague com um post, muito simples, tá? Perguntou assim, no caso isso é uma isca para voltar novamente? Olha, essa estratégia não necessariamente é uma isca para voltar novamente. Essa é uma estratégia mais pautada nos teus esforços de aquisição do que no teu esforço de dar um novo motivo para aquele cara comer de novo. Ele pode estar engajado em fazer o post, ah, legal, olha só, fiz o post aqui e ganhei uma batata frita aqui. Porra, foi legal, gostei, achei que valeu esse post. Eu posso, só por essa estratégia, querer comer de novo, ganhar aquela batata frita de novo, fazendo outro post. Mas o X da questão aqui mora no seguinte. Ele, vamos dizer, tem 300 seguidores. Cara, assim, bem normalzinho, não é um grande Instagramer, não é blogueiro. Tem 300 seguidores e, cara, 50 daqueles seguidores é família e agregados. Pensa, tua tia Olinda, o teu tio Gerson, vai olhar assim e vai pensar, porra, legal, olha só, o filho da Giselda tá comendo essa pizza aqui, ele ganhou todos esses molhos quando ele fez o post. Pô, gente, podia comer uma pizza, né, fulano, blá, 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 mimimi, enfim, fiz um roleplay aqui meio tosco, mas que eu acho que ilustra o valor da prova social, que é, de fato, ter não só a impressão,
ter aquele cara colocando para a rede dele a tua marca, mas ter o cara colocando na rede dele a tua marca junto com um endosso. É muito diferente quando o Neymar, talvez, vamos fazer um, fui longe aqui, mas talvez é muito diferente quando o Neymar está usando um logo na camisa da seleção brasileira ou quando ele está com a cara dizendo compra cueca Lupo, porque eu uso e é top, e é macio, lá, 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 mimimi. Ele está endossando muito mais a Lupo do que talvez só um logo que circula com ele quando ele está, seja em ambiente de exposição. Então, fica aí a minha dica do nosso... Porra, no caso de uma pessoa com influência, funciona muito mais, certamente. Se tu puder, inclusive, cara, muitos de negócio de alimentação, como é, na grande maioria dos casos, um consumo local, ele tende a se tornar conhecido na região, ainda mais quando tem tradição, 5, 10, 15, 20 anos de negócio. É bem legal que você pense micro-influenciadores da região. Eu não vou precisar vir a fulana que tem 10 milhões de seguidores, mas, cara... Tem uma menina aqui que ela é, porra, super popular entre tal público e ela tem 10 mil seguidores e metade é aqui do pessoal da região. Então ela pode ser uma pessoa com que tu pode fazer até outros incentivos, não necessariamente só pague com post, mas é um deles muito legal, né? E galera, pra última, tipo, porra, Daniel, legal, tu veio aí nesse blá blá blá, cara, há 45 minutos falando de vários tipos diferentes de coisas que eu devia estar fazendo e não tô, eu sei, mas o que que tu vai me surpreender? Como você vai me surpreender? E aí, cara, não tenho certeza como eu vou te surpreender, mas eu tenho certeza que parte da galera que está aqui discutindo e conversando com a gente não está familiarizado com dois conceitos, que são esses conceitos aqui. Cross-selling e upselling, tá? Cross-sell e upsell. É muito legal esses conceitos porque quem lida com e-commerce, quem tem presta serviço para e-commerce, quem tem, enfim, uma atividade nesse tipo de modelo de negócio, sabe que isso é crucial para aumentar o ticket médio do seu negócio e posteriormente vender mais, ganhar mais dinheiro, etc. Nos negócios de alimentação, isso é praticado. E um bom exemplo aqui é o McDonald's, tá? É por isso que ele está, inclusive, aqui no... Obviamente, na imagem, né? Às vezes eu me distraio um pouco com os comentários, pessoal. Mas é tudo para poder interagir com vocês. Então, tipo assim, pensa o lance de tipo cross-selling e upselling. Tá, tu vai vender o McLanche Feliz. Mas, com 2 pila a mais, 5 pila a mais, X valor a mais, você ganha tal produto, ou se você paga isso aqui, você ganha tal produto com tal benefício. E qual é o esforço? O esforço é fazer com que, se você ia gastar 30 reais, que você gaste 35. Porque se o negócio fazer as 1.000 pessoas que lá consomem consumirem 2 reais a mais, 5 reais a mais, 10 reais a mais, isso representa um grande volume de receita a mais no negócio como um todo. E é mais uma das coisas, por isso que a gente tem que pensar sistematicamente no modelo de... sistematicamente na maneira como a gente faz as nossas estratégias de marketing. E marketing não é só vender pela primeira vez, marketing também e principalmente é vender de novo para quem já comprou de mim. Isso, cara, leva na mente, porque é muito importante. Tá, legal, Daniel, tu falou de upselling aí, mas eu não ouvi tu falar de cross-sell, desse, sabe, o que que isso significa? É a mesma coisa, não é a mesma coisa? Então, vamos lá. Cross-selling é uma estratégia similar ao upselling, mas está relacionado a um produto complementar, tá? Talvez, se você já comprou no e-commerce, um exemplo de e-commerce é legal porque é bastante associável, principalmente agora, num momento em que a parcela da população que já comprou pela internet cresceu demais. O cross-selling é tipo assim, eu vou comprar um tênis na Netshoes. E daí, no checkout, tem aquela ofertinha perfeita para eu comprar uma meia. Porque, vamos dizer, boa parte da galera que usa tênis também usa meia. Se tu vai ter um novo tênis, por que tu não tem uma nova meinha também? Pô, não vai ser legal? É só um pouquinho a mais aqui, acho que vale a pena, hein? Adicionar o carrinho. Pessoas como você também adicionaram no carrinho itens tal, tal, tal. Todo mundo já viveu isso, pode não ter prestado atenção, mas, de fato, isso é oportuno. Cross-selling no lance de alimentação pode ser tanto quanto oferecer vamos dizer, alguém sugeriu aqui que numa das estratégias poderia ser legal ofertar uma taça de vinho, né? Eu particularmente não bebo vinho, então eu não saberia muito saber o que é bom e o que é ruim, mas se é um perfil do teu público, do teu negócio apreciar o vinho, talvez tu vai ter uma oferta de prato que tem uma harmonização específica
com este vinho, que é um vinho top aqui da casa. Então, talvez você pode vender fazendo uma relação esses dois, entre esses dois produtos. E uma coisa que falou que o colega aqui, que o CRM é ótimo para isso. Sim, cara. Por isso que eu coloquei o CRM lá no topo dessa lista, porque são os aspectos assim que mais... É difícil dizer que mais faz diferença, sabe? A aplicação desse tipo de estratégia pode ter diferentes resultados de uma maneira tão grande, né? O que não funciona para isso pode ser a salvação do outro, que é difícil fazer essa afirmação. Mas, de fato, existe... Ó, Mercado Livre faz isso direto. Exatamente, cara. Por isso que eu ancorei essa associação com o ambiente do e-commerce, porque é uma coisa que a gente pode identificar num outro cenário, ver que muitas vezes a gente já foi alvo ou vítima, né? Que ninguém, não que fazer isso vai vitimar o teu cliente, mas é uma coisa que não vai gerar dolo, obviamente vai gerar valor. Então pensa nisso no teu negócio, como é que você pode, além de tudo isso que a gente falou, inserir estratégias de cross-selling e upselling. O que, que é legal, pessoal? Ó, tira o print aí, tira o print desse décimo slide, porque agora eu vou baixar aqui e vou rolar nos papinhos aqui que a galera discutiu para ver se eu encontro algo relevante e que pode compartilhar, que vale a pena compartilhar com o resto da galera. Então, pessoal, de frente aqui na minha carinha novamente, vamos discutir o seguinte. Primeiro, vamos recapitular. Talvez tu tá assistindo isso aqui lá no gravado, ele já botou direto pro final da live para ver o que, que aconteceu. Eu vou te dar um resumo do que aconteceu. Aqui a gente está discutindo sobre 10 estratégias que você deve fazer, que você pode fazer para vender mais no seu negócio de alimentação. A primeira delas, tá, é super simples. Colocar tudo que é possível, o teu negócio em todos os sites de avaliação que é possível. Isso é oportuno para tu interagir melhor com o teu cliente, isso é oportuno para tu ser mais encontrado e principalmente oportuno para você ser melhor avaliado. Hands down, muito importante, você pode fazer isso da noite para o dia, te cadastra em tudo que é plataforma de avaliação. E no teu negócio tu pode ter estímulos inclusive visual ou até de oferta para incentivar que as pessoas vão lá e façam um bom review, né? Dá uma boa opinião. O outro, Uber, Rappi, etc e tal, esses aplicativos são bons para o meu negócio? Via de regra, são bons para a maioria do negócio, é uma grande estratégia de tráfego, uma maneira de trazer novas pessoas que não conhecem o teu negócio consumir de ti novamente, mas não esqueça que você pode buscar a aquisição daquele cliente para que da próxima vez que ele coma, não necessariamente ele venha para o teu negócio por um aplicativo específico, se a relação com o teu aplicativo permite isso daí. Terceiro, acho que talvez o mais importante, o terceiro item, cadastro de cliente. Cara, você precisa ter um cadastro de cliente. Se você não for fazer isso hoje, se você não for conseguir cadastrar todo mundo, cara, as coisas não são perfeitas, mas se você não fizer, se você não dar esse passo de implementar um CRM no seu negócio, cara, você só tá mais longe de fazer melhor do que o teu concorrente, do que o cara que pode tomar o teu ponto de venda físico quando todo esse momento terminar, pode te engolir, porque eu tenho certeza que se ele pode fazer isso é porque ele tá fazendo tudo que é possível para vender mais, você deveria fazer o mesmo. Mensurar conversões offline. Dei a dica do podcast do Roy Hunters. Tem conteúdo sobre isso, acho que inclusive aqui no perfil do Instagram da V4 Compre, mas também no YouTube, mas também no Spotify. Já troca de app ali, sai do Instagram, entra no Spotify, procura Roy Hunters e avalia o que, que eles disseram e como tu pode aplicar as mensurações de conversão offline. Fazer um cruzamento entre quem tu faz anúncio e quem de fato consumiu de ti para entender o quanto de retorno você está tendo. O quinto ponto é remarketing. Você vai precisar coletar algum tipo de informação, seja no CRM, seja navegando em algum espaço específico para chegar no seu ambiente, para que você possa fazer aquelas estratégias de campanha que perseguem o teu cliente. Aí a gente caiu nessas outras cinco, que são estratégias de venda na prática. Oferta de fidelidade, oferta de membro, member get member, né? Dá um motivo para que um cara que já é cliente traga outro cliente dentro do negócio. Criar ofertas específicas para dias de menor pico, para produtos de menor saída, para elementos do teu negócio que tu pode melhorar, seja na frequência
como numa sazonalidade, ou seja, até um produto, ou um serviço, ou um canal que você queira estar tá incentivando. E nesse cenário, ofertas específicas são relevantes. E lembra que oferta não significa promoção. Pagar com post, maneira simples de gerar prova social. Daniel, gostou do rango aí? Sim, eu gostei. Pô, que tal ganhar aqui um acompanhamento de batata super especial, a moda da casa, postando no Instagram? Que tal? Pô, eu acho legal. Pum. Imprimiu para uma galera, se essa pessoa tiver influência fora do comum, você ganha ainda mais com isso. E por fim, mas não menos importante, criar ofertas para cruzar oportunidades de venda, como um belo vinho que complementa um belo prato, ou inclusive fazer com que o cara que já vai comprar aquele vinho, em vez de comprar a taça, compre o galão por um desconto específico. Então, esses são os pontos que a gente conversou aqui. Volta em tudo para descobrir. E agora vamos sacar umas perguntinhas aqui, porque alguma coisa eu introduzi e a gente tem 4 minutos para discutir isso antes de fechar one hour da nossa conversa aqui. Vamos lá, pessoal, olha só. A live vai ficar disponível, sim, já disse. Sempre no IGTV essas lives que a gente faz aqui ficam disponíveis, tá? Um colega aqui que deve ser um cliente ativo. Olha só, muito legal, tá? Isso aqui não se associa muito ao que a gente está discutindo aqui, mas acho que é uma abrangência legal. O colega diz aqui, olha, quando eu entrei no Step V2, que é um segundo estágio de maturidade do serviço que a gente presta, né? Vem do V1 para o V2, eu comecei a vender menos do que o V1. O que fazer? Cara, esse momento que você vive, o V2, é um momento de turbulência. Pensa o seguinte, o que você fez lá no V1? Você, quem sabe, se a gente está discutindo aqui, você começou a implementar todas essas estratégias e teve um time te dando apoio para isso. Uma vez que você começou a entender, por aqui é legal, acho que eu vendo barato aqui, acho que eu posso abrir mão desse canal mais caro. O V2 é o momento de, cara, maturar esses indicadores. Abrir mão, talvez, daquelas estratégias que não são, talvez, consistentes, que deu certo uma vez e não deu certo de novo. Esse é o momento para isso, né? Não tem bala de prata em nenhum negócio que a gente faz. E eu sugiro cautela e atenção. Bate nos indicadores. Qual é o teu custo por venda? Qual é que é a recorrência média do teu cliente? Qual é que é a receita RPU? Quanto é que é Average Revenue Per User, né? Quanto que cada pessoa, em média, gera de receita? Qual é a tua margem de contribuição? Abraça esses indicadores para maturar eles agora, porque no próximo estágio, cara, é o momento de investir pesado em mídia, né? A colega fala ali sobre... O Fred fala sobre, cara, uma embalagem personalizada seria o suficiente para não infringir ali aquela relação com o iFood? Infelizmente, nesse momento, eu não posso te afirmar nem pelo sim, pelo não, porque eu não vou ser mais... assertivo, né? Por que que o Insta só mostra coisas que eu quero? Porque ele se baseia no que tu já consumiu para oferecer coisas relevantes. Olha só, o pessoal fala aqui, ó, tem funcionado para os meus clientes usar o ponto 6 e o 7 juntos, que são ofertas de fidelidade e o Member Get Member. Ele indica e ainda ganha brindes na sua recorrência. Cara, belíssima evidência de como isso pode ser integrado. E muitas vezes, tu não precisa estar vendendo isso para o teu cliente. Tu pode só relembrar o que ele já viu na comanda, por exemplo. Muito importante. Pessoal, aí a live vai ficar salva, sim, a gente já falou sobre isso. Pessoal falando sobre coisas adjacentes, sobre pago com post, sobre upsell, como produtos que são característicos da região. Se tu vai estar lá, talvez um vinho, talvez um queijo seja uma oferta legal, muito importante também. E cara, o colega disse aqui, acabei de ter várias ideias para o meu negócio. Cara, implementa. Se tu implementar tudo, meia boca, se ficar tudo feito nas coxas, é melhor do que não ter feito. E a oportunidade de fazer errado é o que acontece antes da oportunidade de tu fazer certo. Lembra sempre disso, né? Olha só, cara, tudo é muito massa, mas tem empresários que acham que é só tráfego suficiente. O que eu falo para ele? Cara, mostra para ele o que ele está perdendo. Se tráfego já está dando um bom resultado para ele, cara, maravilha. Como é que a gente vai ter o tráfego de menor custo? Como é que a gente vai pagar menos
e reter mais. Como é que a gente pode usar tráfego na retenção? Cara, cientista do marketing lá, tanto... Cara, procura lá no, na Amazon, bibliografia, livro, cientista do marketing. Não tenho na mão aqui para fazer o jabá, mas lá tu vai muito a fundo com isso para ter os argumentos para dobrar